Richardson cruza errado e quase complica a vida de Júlio César. Rafael Costa corta para dentro e solta o pé. Bola passa muito forte, por cima do gol de Júlio César. Com um golpe de judô, Jefferson faz falta. Eduardo bate falta direto para o gol, bola desvia em Henrique e mata Júlio César. Vozão abre o placar. Joás avança pelo lado direito e arrisca de longe. A bola passa muito perto do gol. Contra-ataque rápido do Vozão. Wesley parte pelo meio, lança para Bill, de frente para Júlio César. Bill humilha e marca belo gol. Gustavo Henrique não quis trazer um chapéu de lembrança do Ceará. Meteu a mão na bola, aí é pênalti. Rafael Costa bate com uma vontade de fazer. Mas Júlio voa como um gato na bola e consegue espalmar. Grande defesa do goleiro, que tem ótimo aproveitamento em pênaltis no Náutico. Pena que é só pênalti. Lindo lançamento de Renan Oliveira para Rony. Rony dá um toque na bola e fica sozinho para rolar para o gol. O goleiro parece uma bailarina. Renan Oliveira levanta na área, Rafael Pereira cabeceia com tanta força que quase mata o goleiro. Cabeça de ovo. Bill ganha disputa de bola com Rafael Pereira e fica de frente para Júlio César, que faz uma grande defesa. Bill tenta novamente, que cheira a bola. Náutico não ganha há 4 jogos, pior momento no campeonato. Melhor acender o alerta. Se Galo não ganhar na próxima, não fica até a Olimpíada. Se gostou do vídeo, dá um joinha e compartilha com os amigos. Fui.